Mas pra Deus é nada. É, Deus, aleluia. Mas pra Deus é nada. É muito bom a gente ter dinheiro, glamour e glória. Sua presença atrai a grande multidão. Você pode ser estrela, alcançar o topo da fama. Por isso é muito bom. Mas pra Deus é nada. Mas pra Deus é nada. Aleluia. Não use o dom que Deus te deu pra se envolver. Deus não precisa de artistas. Ouça agora a voz do Espírito de Deus. Glória a Deus. Aleluia. Jesus chorando, ele grita: eu quero alma. Aleluia. Glória a Deus. O Espírito Santo está dizendo: eu quero almas. Não quero fama nem glória, é a última hora. Ouça a voz do Espírito de Deus dizendo assim: eu quero almas. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. O Espírito Santo está dizendo: eu quero almas. Glória a Deus. Não quero fama nem glória, é a última hora. Ouça a voz do Espírito dizer: eu quero almas. Aleluia. Glória a Deus. É dessa maneira, Jesus. Glória a Deus. Ó, artista. Deus não precisa de artista. Mandar pregação pros outros, né? Ouça agora a voz do Espírito. Aleluia. Glória a Deus. E gemendo e chorando ele Põe no YouTube. eu quero almas. O Espírito Santo está dizendo: eu quero almas. Glória a Deus. Não quero fama nem glória, é a última hora. Aleluia. Ouça a voz do Espírito de Deus dizendo assim: eu quero almas. É, Deus tremendo. Glória a Deus. O Aleluia. Espírito Santo está dizendo: eu quero almas. Não quero fama nem glória, é a última hora. Ouça a voz do Espírito de Deus. Eu quero almas. Glória a Deus. Aleluia. É tanto orgulho, falta de união. Estão correndo atrás da melhor posição. E as almas estão morrendo. Ouça agora a voz das almas que estão clamando. E o Espírito de Deus dizendo assim: eu quero Aleluia. Glória a Deus. o Espírito Santo está dizendo: eu quero almas. Não quero fama nem glória, é a última hora. Ouça a voz do Espírito de Deus dizendo assim: eu quero almas. É, Deus. O Aleluia. Espírito Santo está dizendo: eu quero